Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trouxe uma seleção de perfumes nacionais fáceis de encontrar, que são perfumes com uma vibe sensual, noturna, sabe? São perfumes que eu gosto bastante. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa o like e se inscreve no canal. O primeiro, que é bem famoso aí, eu acho difícil alguém não conhecer esse perfume, pelo menos assim, já ter sentido em alguém, que ele é um perfume extremamente assim famoso e comum, né, gente? É o Coffee Woman Seduction de O Boticário. Ele tem notas de lichia, kiwi, chocolate branco, cupcake, jasmim, café, almíscar, dentre outras notas. A saída é bem frutada, com o dulçor da lichia, e rapidamente ele evolui. Aparece o jasmim, o café, o docinho do chocolate branco. Com o passar do tempo, eu sinto mais o café, tá, gente? Vai se destacando ele cada vez mais na minha pele. E o docinho do chocolate branco, que remete a cheirinho de baunilha. É um perfume doce, frutado, sensual, que vai no caminho olfativo ali do Fantasy da Britney Spears. É um perfume de formiguinha mesmo, tá? E o café traz realmente uma sensualidade também para essa fragrância. É assim, quem não conhece tem as lojinhas de Boticário que podem experimentar. Vou fazer mais um comentáriozinho aqui. Ele já foi mais forte, se eu não me engano, a tampinha era até rosa. Eu lembro que minha irmã tinha na época, há muito tempo, isso. E assim, ele deixava um rastro incrível. Ele não deixou de ser um perfume bom, mas ele já tá mais diluído. O meu agora tá ficando melhor. O meu é da última versão que eles lançaram, se eu não me engano. Tá? Porque não tem tanto tempo assim que eu comprei. Mas eu deixei ele mais guardadinho e ele tá macerando, então eu achei que ele tá melhorando em relação à fixação, gente. Outro que eu acho que tem uma vibe de sensualidade é o Eudora Kiss Me Cabernet. Eu acho que vocês também devem conhecê-lo aí. Ele já tá um tempo aí no mercado. Ele tem notas de ameixa, framboesa, jasmim, mimosa, baunilha, chantilly. A saída é bem frutadinha. Eu sinto bem a ameixa, que me lembra, sabe, a uva que tem ali no perfume Ilia Secreto, que é um perfume muito gostoso também. Aí depois o jasmim aparece, trazendo uma certa opulência, junto com a baunilha e a cremosidade do chantilly. É um perfume doce, de presença, chega a me lembrar vinho, sabe, em alguns momentos ali da evolução, tendo um toque assim de sensualidade. Ele é um perfume muito bom, que tem boa fixação aí na minha pele, tá? E aí, como eu disse, gente, os perfumes normalmente, o que acontece com eles aqui na minha pele? Eles vão macerando com o tempo, e aí que eu deixo guardado, né? Como eu tenho uma alta rotatividade de perfumes, aí às vezes, por exemplo, tem perfume aqui que eu gosto de usar mais no frio ou para usar à noite mesmo, em dias mais amenos. Principalmente esses sensuais aqui, eu não consigo usar no calorão, tá? Fica esse adendo aí para esse vídeo. E aí eles vão macerando, porque eu borrifo algumas vezes, deixo guardadinho lá. Alguns, confesso que ultimamente eu tenho deixado fora da caixa e às vezes acaba tomando um pouquinho de luz, mas até então nenhum estragou, tá, gente? Um dia eu vou mostrar meu cantinho pra vocês. Eu tô organizando aqui. Organizar tudo direitinho, por marca, sabe? Eu já fiz isso antes e deu muito certo. E aí eu mostro pra vocês. O Patrícia Bravanel é o paixão, tá, gente? Tem vários aí, esse pequenininho, deixar de quinha pra vocês. Vocês compram ele muito barato, às vezes vocês encontram por menos de R$ 20 e tem muita qualidade, tá, gente? Ele tem notas de cereja amarga, neroli, toranja, flor de laranjeira, lírio, cacau, sândalo, almíscar, cedro. É um perfume que já sai bem frutado, com essa cereja amarga bem licorosa. E vai evoluindo para um floral branco, doce, sensual, com lírio, flor de laranjeira. Tem um fundinho amadeirado, ambarado, ele é bem licoroso mesmo. É um perfume instigante, sensual, bem noturno, vale muito a pena. Bate aí com perfume importado em relação ao cheirinho. Só outra questão também, que Jequiti, ele não fixa tanto assim na minha pele, tá? Mas pelo valor vale a pena. Depois eu vou falar das bombinhas de Jequiti para vocês, que fixam mais, sabe? Outro aí que eu amo demais, eu tenho backup, tá bem usadinho, é o Surreal Magic de Avon. Ele tem notas de flor de amêndoa, bergamota, jasmim sambaque, tuberosa, âmbar, baunilha. É um perfume que já sai doce, frutado, com a flor de amêndoa em destaque, tá? E também tem um cítrico de leve da bergamota nessa saída. Aí aparece o jasmim sambaque, que é tuberosa, dando aquela exuberância. Assim que eles aparecem, não aquela exuberância, uma sensualidade para esse perfume. Ele vai ficando cremoso, ambarado,
E, gente, lembra muito o perfume Good Girl Lager de Carolina Herrera. Eu já senti em lojas, né? Não tenho ele aqui. É, eu já senti em lojas. Só que o Good Girl Lager, ele é mais intenso e mais cremoso que o Good Girl tradicional devido a essa nota de doce de leite que tem nele e não tem no tradicional. É bem para as formiguinhas mesmo, tá? Tem o Surreal, o outro Surreal, é o Utopia, que lembra o Good Girl tradicional, tá? Esse daqui é mais intenso. É mais marcante, se vocês quiserem, eu posso trazer o vídeo comparativo, tá? Eu trago sim, deixa aqui nos comentários, comparativo do Surreal Utopia com o Surreal Magic, falando as diferenças aí pra vocês, que eu sei que muita gente às vezes não tem e tem curiosidade de saber as diferenças, tá? Qualquer vídeo também de sugestão, vocês podem deixar aqui nos comentários, que eu tô sempre notando, eu sempre leio tudo e assim que possível eu trago pra vocês. Eu tô devendo um vídeo, já que é mostrando a minha coleção de Eudora e de Natura, que eu não fiz ainda, e uns outros também, outras marcas, e eu vou trazer para vocês em breve, tá, gente? Outro que eu acho que tem uma vibe sensual é o Imari Corset de Avon. Ele tem notas de groselha preta, bergamota, licor, framboesa, rosa, cacau, couro. A saída é frutada, mas eu acho um frutado mais denso, sabe? É doce, denso, logo evolui para uma fragrância bem licorosa, bem sensual, como se fosse um licor ali de groselha, framboesa. O cacau dá um tipo um toquezinho meio amargo, sabe? Na evolução do perfume. E o couro também, junto que o couro às vezes me remete a coisas novas, cheirinho de coisa nova, sabe? Aí junto com o licor trazem aquele ar sensual para essa fragrância. Ele é um perfume bem noturno, quente, super sensual. Eu tenho até a loçãozinha hidratante dele e gosto muito, gente. E é um perfume que vale a pena pelo valor aí. Só uma coisa que eu gosto de deixar claro é como ele tem essa nota de couro, algumas pessoas não gostam do cheirinho. E então eu recomendo principalmente que vocês experimentem na pele antes de comprar, tá, gente? Não comprem no blind esses perfumes que são perfumes fortes. E sempre que eu trago vídeo com perfumes fortes, sempre tem alguém falando que realmente são perfumes de presença muito fortes, mas que pra pessoa não dá certo. Então, gente, experimente, tá? Principalmente quando eu falar que é bem forte. Outro que assim, vai na vibe sensual aí, é o Diva Esplêndida de Eudora. Ele tem notas de cereja, mandarina, pimenta, gardênia, tuberosa, jasmim sambaque, íris negra, baunilha, patchouli, jacarandá, sândalo, entre outras. É um perfume que já sai doce, frutado, com essa cereja e tem calda, aí parece cereja em calda, em destaque. Aí tem um ardidinho de leve da pimenta, que às vezes dá uma coceirinha no nariz, mas não é nada muito forte, não, tá, gente? E o cítrico bem de leve da mandarina. Evolui para um floral assim, bem de presença, opulento, com muita tuberosa. Gente, eu amo tuberosa, muito jasmim sambaque. A íris dá um toque atalcado na evolução. Não é muito para quem não gosta de perfume atalcado. Ele não é um perfume atalcado. Tem tipo um toque atalcado que vai aparecer ali na evolução. E ele tem assim, o um doce da baunilha e um fundinho amadeirado, junto com patchouli. Eu achei um perfume bem sensual, com um toquezinho ali licoroso, doce, floral. Então, assim, pra quem gosta de perfume nessa vibe aí, na vibe ali do Scandal de Jean Paul Gaultier, na vibe do La Victoire Intense, vai curtir muito essa fragrância. Outro que eu falei dele recentemente, mas eu não podia deixar de fora, que pra mim, de perfumes sensuais, esse daqui, ele tá nos top, ali nos top 3 de perfumes sensuais da minha coleção, tá? Que é o Una Essences, da Natura. Ele tem cassis, tuberosa, jasmim, notas florais, fava tonka, baunilha, cedro, patchouli. A saída é doce, frutada, com esse cassis bem suculento. A tuberosa toma conta também, com muita presença, sensualidade. Ele é doce, com a fava tonka, baunilha também destaque, com fundinho amadeirado, tá, gente? É muito poderoso. Adulto ali, recomendo para usar à noite e no inverno. Eu não consigo utilizá-lo em dias quentes de forma alguma. Ele é extremamente sensual, pouquíssimas borrifadas dá conta do recado. Então, gente, é um perfume assim que tem que cuidar, viu? Não recomendo comprar no blind. E assim, eu peguei um preço super bom, porque ele é um perfume que preço cheio é mais de R$ 200. E eu peguei por 130 e poucos reais usando cupom no Shopee. Então, eu nunca tive problema de comprar na Shopee. Eu sempre falo aqui com vocês, né? Sempre aproveito os cupomzinhos. Outra dica bônus,
nesse vídeo, é porque esses perfumes, às vezes tem uma nota ou outra em destaque, você não vai ter, às vezes, o hidratante que você acha que combina. E eu tenho um que é sem fragrância, da Vazenol, que o preço é realmente mais em conta, e assim, eu peguei ele numa promoção, eu devo ter pago uns R$ 11. Ele é super consistente, super cremoso, hidrata super a pele e combina demais com esses perfumes que às vezes a gente acha dificuldade de combinar com hidratante, tá, gente? Essa fica a minha dica aí do Vazenol pra vocês utilizarem com esses perfumes. Então foi isso, pessoal. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa o like e se inscreve no canal. Muito obrigada por assistir até aqui. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.